Metalúrgicos. Livre para todos os públicos. as águas como São Pedro Como Santos do Mão Fui aos ares sem medo Fui ao fundo do mar como o um velho picar Só pra me exibir, só pra te impressionar Fiz uma poesia como Olavo Bilac Soltei filipetas pra te dar um cadillac, Mas você nem ligou para tanta proeza Põe o um preço tão alto na sua beleza Churchill, eu tentei outra vez, mas você foi demais pra paciência do inglês. Aí me curvei ante a força dos fatos, lavei minhas mãos como Pôncio Pilar. Olá, amigos da TVT, da Rádio Brasil Atual. Eu te abri o papo com Zé hoje com essa excelente, magnífica cantora, que é a Paulistana, que é a Mônica Salmazo, 48 anos, acompanhada aí pelo Nelson Wares do piano e pelo marido dela, o Teco Cardoso. Nós ouvimos aí uma música do Paulo Vanzolini, Samba Erudito. No final do programa vai ter mais Mônica Salmaso. Ela nasceu 27 de fevereiro de 1971 e gravou até agora 16 álbuns. Eu já vi vários shows da Mônica e é uma voz fora de série. Bom, saudações ao nosso pessoal de Brasília, né? Pessoal da TV Comunitária Cidade Livre, pessoal da querida Kiri Moreira de Salvador. Rede da Cidadania, pessoal da TV Comunitária, que vai ao ar pela NET Rio Canal 6, tá? Pessoal da Bahia, fica atento, e o pessoal de todo o Brasil que acompanha a TVT, no, do, do, acompanhando no celular, no YouTube da, da TVT, no aplicativo, que o Carnaval da Bahia vai ter transmissão aqui na TVT, tá? Muito bem. Você pode participar do, e bater papo com a gente no 11 11992030506. Tem muita gente participando nos últimos tempos querendo desopilar o fígado, xingar, reclamar, bater o pé, porque as coisas não estão fáceis, não estão nada fáceis. Bom, o Ciro Cabral preso, condenado a milhões de anos, decidiu ficar de bem com ele, como ele disse, e revelar esquemas de corrupção que ele se envolveu, porque era um, era um vício. Essa coisa da corrupção se tornou um vice para ele. E ele foi se corrompendo, corrompendo, corrompendo. Já falou que o dava de mesada para o pesão. É, e prestou depoimento agora ao, ao Marcelo Bretas, que é uma espécie do Moro lá do Rio de Janeiro. E uma das revelações bomb mais bombásticas, porque ele agora está se sentindo bem botar isso para fora, é que envolve o arcebispo da cidade do Rio de Janeiro, o cardeal Orani Tempesta. Tá? Ele fez, não é que ele fez campanha para o capitão, mas recebeu com todos as benesses, fez sala, vamos dizer assim, para o, para o capitão. E o Pezão, segundo ele, recebeu a poupuda mesada. Bom, o Pezão foi vice dele, depois foi governador eleito com o apoio dele. Ele se entendiam muito bem, né? Vamos lá. O ditador paraguaio, pô ditador nisso, Alfredo Stroessner. A quem o Bolsonaro fez elogio, e derramou na, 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 ontem, tem uma ficha de arrepiar, não é mole, não, a ficha, que nós separamos aqui. Detalhezinhos, não todos, não dá tempo, é tanta coisa ruim que ele fez. 150 mil presos políticos durante todo o tempo que ele foi ditador na, no Paraguai. 3 a 4 mil mortos, acusações de dar refúgio a criminosos políticos. Lá da pessoa ligada ao Hitler, a Segunda Guerra Mundial, né? Mengele, aquele pessoal todo. Ele comandou o Paraguai por 35 anos. Está aí ele, não sei se vocês não estão vendo a Rádio Brasil Atual, mandou uma foto dele com Geisel. Ele se dava muito bem com essa turma, né? está ele com Pinochet. Ele chegou ao poder através de um golpe político, de um golpe militar, contra o próprio companheiro de partido, do Partido Colorado. Ele era colaborador dos Estados Unidos e dessas ditaduras todas aqui eh, sul-americanas. Operação Condor participou muito. Muito bom. O, o Menguer, que eu citei, recebeu acolhida e cidadania paraguaia dada pelo general. Ele que foi um dos caras mais, que matou mais gente, matou um número de judeus lá na Segunda Guerra Mundial, nos campos de concentração. O Bolsonaro, o capitão... Olha o que o Bolsonaro, diante de toda essa ficha corrida aqui... Homem de visão estadista, isso ele falando em relação aos troços, né? Que sabia perfeitamente que seu país, o Paraguai, poderia prosseguir, progredir, se tivesse energia. Viva essa energia, como se dizia no pan-americano. Bom, vamos ver se o nosso pessoal está participando aqui. Pim, pim, piririm, pim, pim. É, deixa eu botar aqui com calma, porque muita gente tem participado aqui com a gente, né? Boa noite. Todos os maquinistas ferroviários estão em luto pela morte de Rodrigo da Silva Ribeiro Assunção, maquinista da SuperVia do Rio de Janeiro. Houve aquele choque de trens. É, quem fala assim? é o Alex Matos do Jaraguá aqui de São Paulo. O Wagner de Piranga. Eu reconheço José de Abreu como legítimo presidente do Brasil. A gente vai falar já, já sobre isso. Sou Maria Vanda da Capital, mais uma do nosso prefeito. Fechamento de base da Samu na cidade. Diminuição do número de viagens do bilhete único Funcionários públicos em greve seja, Funcionários municipais Pela usurpação dos direitos Não imaginava que viveria nesses tempos Estamos perdidos Um abraço Gola Galdês Hoje, está ouvindo hoje pela Rádio Brasil Atual Imagina a delação do Cunha é José de São Bernardo O Queiroz é a pessoa mais indicada para comprar a Ford Ele consegue vender 10 carros velhos e arrecadar milhões é, não era só depor a, a Dilma que ia tudo melhorar, mais emprego, sei lá o que, vocês estão vendo aí. A Ford já era. O presidente da Venezuela, o Maduro, quer se encontrar com o Donald Trump. Pelo menos foi o que o chanceler dele divulgou lá na, na ONU, o nome dele chanceler, é o, chanceler, o Jorge Arreaza, enquanto ele discussava 60... Chanceleres de outros países saíram fora da sala, entre eles, evidentemente, o chanceler brasileiro. O Guaidó é esperado para visitar, para ter um encontro com o capitão aqui no Brasil. Pode chegar hoje a Brasília para se encontrar com o capitão. O autoproclamado lá, presidente da Venezuela. Falar em autoproclamado, nós temos um presidente da República agora, o Zé de Abreu, aliás, o Ultrajano que é o meu guarda-chuva do meu blog, no meu site, o Face o entrou em cadeia com a TV 247 e transmitiu o pronunciamento ontem, é, lá estava na Grécia, do José de Abreu, é, autoproclamado presidente do Brasil. Essa brincadeira tomou conta do, das redes sociais, do Twitter, e foi o assunto mais comentado no Twitter ontem à noite no Brasil. Ele já nomeou o Haddad, ministro da Educação, o Lula, ministro da Casa Civil. Tá? E vai transferir a capital do Brasil para o Nordeste. Não explicou, porque exemplificou que cidade será. Bom, vamos ver um trechinho dessa brincadeira do nosso presidente José de Abreu. A partir do momento que o, o, o presidente Lula era candidato e ganharia pelas pesquisas no primeiro turno, e o Moro impediu para que o Bolsonaro ganhasse, ele impediu a candidatura do Lula. Isso é uma coisa tão óbvia né no, no... ele ganhou o seu pagamento o ministério e eu acho que uma promessa de para o Supremo é muito difícil um juiz de direito abandonar uma carreira é... isso mostra que houve um alguma uma trama urdida né para que o bolsonaro fosse eleito quer dizer então, no momento que você exclui o primeiro das pesquisas que tinha a possibilidade de ganhar o primeiro turno o que ganha em função dessa exclusão não tem legi legitimidade, né? Está aí o presidente José de Abreu falando para o povo brasileiro. Há nove anos morria o compositor e cantor de samba, grande cantor, vocês vão ver e ouvir já já, Walter Alfaiate, muito chique. Ele era ali de Botafogo, ele nasceu em 7 de junho de 1930. Ele. Exerceu essa função de alfaiate desde os 13, a partir dos 13 anos, por isso ficou incorporado ao nome dele, Walter Alfaiate. Ele morreu aos 79 anos, no dia 27 de fevereiro, logo depois do carnaval de 2010. A música que ele vai cantar é uma graça, é o Sacode Carola, do Hélio Nascimento e Alfredo Marcos. Vamos ver e ouvir. Hoje Sacode Carola. Quando aquele de babado, faz Babado um jogo de cena, carola E mesmo teu tapadeado De babado e coisa e tal, mas de saco de sacode, carola E eu quero ver, papo, que Medo não é, por cento Carola, dentro dedo, papai, de tchau Mas de sacode, carola Quando aquele de babado, faz Babado um jogo de cena, carola e mete o teu capa de que o papai me mais de saco de carola E eu quero ver o saco de... Mexe, né, mexe, um jeito, carola, mexe, o papai te aplaude Esse seu meio quebrado, opa, oi, me deixa bafado, opa, oi, pai, manda um bocado, opa O papai te aplaude, oxe, que meu pezinho, opa, oi, pai, manda um bocado Você viu a estica do Walter Alfaiate? Eu posso estar enganado. Mas aquele que falava, opa, é o Edu Krieger. Aquele que nós botamos ontem cantando, fazendo uma adaptação, uma paródia da música do Chico Buarque, Terezinha. Em homenagem ao 01, 02, 03, que fez muito sucesso aqui. O Diego e a Vó Marlene assistindo na resistência. O Rubens de tatuapé, o Haddad acaba de ser inocentado. Talvez você tenha mais detalhes sobre isso no seu jornal, logo na sequência aqui do Papo com Zé. Alivi de Salvador. Tô atento aqui assistindo melhor da noitinha. Sempre junto com a gente, né, Liz? Joaquim de Taboão da Serra. A China vai acabar com o agronegócio brasileiro? A controvérsia, mas quem sabe. Foram mexer com a China, né, no início do governo antes de assumir. Zé Trajano, eu e Ara e meu marido Oswaldo não perdemos seu programa. É ótimo, pena que é só meia hora. Iraildes de Itacoa. manda um abraço para o Danilo de Osasco, também assiste seu programa. A Eliette Campelo, Guaidó, planeja a Vila Brasil nesta quinta-feira. É o que faltava, né? Será que vem pular o Carnaval? Quem sabe, né? Não dá para ver, Augusto. Se você venha mais para frente, eu não vejo nada. É o pessoal da produção tentando falar comigo? Deixa eu ver uma coisa, o que, que eles querem? Barcelona, Barcelona ganhou, ganhando tá, acabou? Não, está ganhando de três. 3 a 0, o Barcelona está ganhando o Real Madrid. Então vai ficar, vai para a final da Copa do Rei. Ah, João Alberto da cidade de Andaraí, na Chapada Diamantina, Bahia. Obrigado por nos proporcionar esse momento de interação com a arte, esporte e política. Bom, o ministro, esse ministro, que é outro lambão da educação, que depois pediu desculpas, que agora não vai obrigar ninguém a filmar as crianças, não pode filmar. Ah, o estatuto da criança e do adolescente não permite. Né? Ele voltou atrás, pediu desculpas. Mas tem gente defendendo ele, mesmo ele tendo pedido desculpas. Mas estudantes fizeram campanha agora, reagindo ao e-mail enviado a todas as escolas do país. Pessoal da UBES. A UBES iniciou uma campanha que sugere aos alunos que gravem e divulguem vídeos mostrando a precariedade das escolas públicas brasileiras. Ele pediu desculpas e afirmou que retiraria o e-mail de circulação. No entanto, outro comunicado foi enviado pelo MEC com a recomendação de gravar as crianças desde que os pais a autorizem. Bom, mas de qualquer maneira os estudantes estão se mobilizando para gravar o contracheque dos professores, a precariedade das escolas, sabe? Ele vai ver o que é bom para a tosse, esse ministro. Mexeu? Com a roseira e vai ver. Eu ia falar com a goiabeira, não, com a roseira. Os militares estão conversando muito com o governo né, de hoje, que o governo está repleto de militares. Nem na época da ditadura nós tivemos tantos militares nos ministérios, na primeira, no primeiro escalão de governo. O general de divisão Eduardo Garrido é o porta-voz dos militares na discussão sobre a reforma da Previdência. Ele já se reuniu 11, 11 vezes com técnicos da equipe econômica. A informação foi dada por um dos técnicos que preferiu permanecer anônimo. O Garrido já esteve com diversos secretários relacionados à Fazenda e à Previdência, ou seja, os militares estão querendo ficar fora da tal reforma na Previdência. Vamos botar mais música? Essa música aqui é boa, hein? esse cara esse cabra aqui é pouco conhecido mas as músicas dele são muito boas e muito conhecidas. é o Zé Dantas poeta e médico pernambucano que nasceu dia 27 de fevereiro de 21 em Carnaíba interior Pernambucano morreu em 1962 com apenas 41 anos ele compôs vários sucessos que, que foram gravados e cantados pelo Lua pelo conterrâneo dele o, o Luiz Gonzaga. Mas tem um que vocês conhecem na voz do Alceu Valença. Eu desconfio que vocês conhecem. Vamos ouvir e ver. Vem Morena com Alceu Valença, do Zé Dantas. Ei Morena, nos meus braços. Vem Morena, vem sambar. Quero ver tu remexendo, é é é é quero ver tu requebrar. Quero ver tu remexer, é nessa em até o sol raiar. Quero ver tu remexendo, resfulendo, prazer, até o sol raiado. Esse teu suor salgado é gostoso e tem sabor Esse teu corpo suado, esse cheiro de pulo Tem um gosto temperado, destempero do amor viri, viri, viri. Vem morena pros meus braços, moreninha vem sambar Quero ver tu remexendo, quero ver tu requebra, Quero ver tu remexendo, resfulendo, prazer, fome, até o sol raiado. Quero ver é até o seu Valença sempre vestido com um jeitinho todo diferente, anima muito o carnaval de Olinda. Um abraço para a Marilda, para Beatriz Pinguim, para o Júlio Trinca, do Ayrton de São Caetano do Sul, a Fátima Rocha, Neni Mamprim de Guarulhos. O aldeu de, de manchete hoje, uma coisa que chama muita atenção faz tempo. E o Rio de Janeiro tem sido é, dominado, em alguns subúrbios, algumas regiões periféricas da cidade, pelos milicianos. Né? Não é de hoje. Houve aquela CPI antiga, chefiada, presidida pelo Freixo, e o Freixo foi obrigado até a sair do país, uma época, voltou e tem uma segurança permanente, porque ele conseguiu colocar algum desses milicianos na cadeia. Há vazamento de policiais para milicianos. Eles fazem jogo duplo. É, todas as vezes que o pessoal da, vai fazer uma operação, não consegue levar o pessoal da polícia, não consegue levar a operação até o fim. Esse aí nós estamos vendo foto do Adriano Nóbrega, está foragido há cerca de um mês, ex-capitão do BOP. Esse Adriano é o cara mais enrascado, mais comprometido, tá, pelo que dizem, com o assassinato da Marielle e do Anderson. Mas se pirulitou. Então esse vazamento, ah, escutas telefônicas, demonstram isso. Na hora que eles partem para uma operação, o que, que acontece? Ah, os milicianos já estão sabendo, se se mandam, como o caso desse Adriano, e a operação não é concluída contento. Tá? Olha, é... por exemplo, outro dia foram para a rua com 20 mandados de prisão. Só uma pessoa foi detida. É o jogo duplo desses policiais. Falando nisso... 350 dias se passaram do assassinato à execução de Marielle e Anderson. E nada. E nada. Vai completar um ano agora, no dia 14 do próximo mês. É uma vergonha isso. Não dá para entender, não dá. Quer Dá para entender porque deve ter muita gente da polícia envolvida com milicianos que vaza informação, que não deixa a informação chegar, que é coberta a gente, comecei Adriano, porque não é só para dizer onde está o Queiroz, não. E precisa cobrar onde está esse Adriano, esse capitão Então é onde está o Queiroz e onde está o Adriano também. Tá? Bom, o Moacir Escria, um excelente escritor, faz oito anos que morreu, médico e escritor. Ele morreu no dia 27 de fevereiro de 2011. Publicou mais de 70 livros. Eu tenho uns livros dele maravilhosos, um que fala de futebol, então, que é sensacional. Ele foi professor da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Baita escritura. Note aí, Moacir Escria. Se você não leu nada dele, vá a uma livraria e procure comprar um, um Prêmio Jabuti. Mas em 2007, ele falou sobre a censura e a ditadura naqueles tempos sombrios que nós vivemos, que esse governo aí diz que não foi nada sombrio e terrível, tá? que não houve nem ditadura. Moacir Escria, explica para a gente. Todos nós é, começamos a publicar durante o período da ditadura militar. Né? É um período no qual a liberdade de expressão era uma causa fundamental. Né? A luta contra a censura governava né? o, a, o trabalho do, dos escritores. Né? E todos nós éramos engajados é, politicamente, todos nós tínhamos a visão de que o mundo precisa ser mudado, que, que a sociedade brasileira é uma sociedade injusta. Né? É, é verdade que essa geração também viu a queda do comunismo, viu mudanças profundas é, no mundo, passou por uma desilusão muito grande. Mas de qualquer maneira, nós é, tínhamos esse passado em comum. Né? Grande Moacir Escria, escritor gaúcho, né? é, que morreu há oito anos. Bom cinema com a Elizabeth Taylor é... Ela... Todo mundo sabe que a Elizabeth Taylor... Ninguém, ninguém sabe. Elizabeth Taylor faria 87 anos, mas eu vou tentar contar um pouco para quem não sabe. Ela começou no cinema pequenininha, tipo garoto prodígio. E foi uma das mulheres mais lindas do cinema, com olhos de cor violeta. Fez filmes para chuchu. É... A minha geração, assim, que assim tem acima de 50 anos... Tem Elizabeth Taylor como um, uma das maiores musas do cinema de Hollywood de todos os tempos. Ela morreu 23 de março de 2011, aos 79 anos, mas nasceu em 27 de fevereiro de 32 em Londres. Foi para os Estados Unidos com apenas 7 anos. Vamos botar trecho de um filme dela com um galanzão, Paul Newman: Gata em Teto de Zinco Quente. Vamos lá. O que Maggie? A little privacy for a while don't make a fool of yourself maggie i don't mind making a fool of myself over you well i mind i feel embarrassed for you feel embarrassed but i can't live on this way now you agreed to accept that condition i know i did but i can't i can't let go maggie Let's go, Maggie! Nós cortamos aí porque o, o, o clima ali ia esquentar por esse horário. Bom, o Ninho do Urubu foi, enfim, interditado, tá? A prefeitura interditou hoje cedo o Ninho do Urubu, CT do Flamengo, que onde, infelizmente, houve aquela tragédia, uma tragédia que resultou na morte de 10 jogadores da base, né, garotos, meninos. É, a interdição não tem relação com as indenizações que, que as famílias têm que receber, que o Flamengo não se acerta com as famílias. O Flamengo apresentou a defesa e agora a decisão do juiz, mas não pode acontecer mais nada lá no Ninho do Urubu. Tanto assim que o time titular do Flamengo, que treinava aí no CT do Urubu, que foi recentemente inaugurado com todas as pompas, o time titular treinou na Gávea. Amanhã o Flamengo enfrenta a Portuguesa em volta redonda pela segunda rodada da Taça Rio. Tá? Então, enfim, interditado o Ninho do Urubu. Vamos ver como é que acaba isso. O grande Djalma Santos, que foi campeão em 58, jogou só uma partida, a partida final contra a Suécia. E jogou todas as partidas em 62, portanto bicampeão do mundo. Jogou na Portuguesa de Esportes, no Palmeiras... Ele é um, um cracasso, jogou no Atlético Paranaense também. Ele morreu em 2013 de parada cardiorrespiratória, aos 84 anos. Ele jogou quatro copas, hein? 54, 58, 62, 66. Hoje seria o seu aniversário de 90 anos. Era uma figuraça. Conheci de perto, mas figuraça. Quem faz 76 anos hoje? Carlos Alberto Parreira, técnico. Vitoriosíssimo que abandonou a carreira Começou a ir a pintar Ia dar cursos Para técnicos tá, tá com um boi na sombra, como a gente fala né? Ele ganhou o Brasileiro em 84 Com o Fluminense, a Copa do Brasil Pelo Corinthians, levou o Bragantino A final do, Brasi, do Brasileiro De 91 Ele, Olha só esse currículo do Parreira Não quer dizer nada também, porque é todo time Que não foi a lugar nenhum Ele disputou a Copa do Mundo por cinco seleções Diferentes Brasil. Aí onde ele ganhou dinheiro? Hein? Kuwait, Emirados Árabes, Arábia Saudita e África do Sul. Só chulé, né? Mas foi, fazer o quê? Pode bater no peito aí, cinco seleções. Vamos falar da Copa Sul-Americana, que outros times brasileiros não foram bem. O Fluminense empatou contra o Fogão lá no Maracanã, 0 a 0, primeiro jogo. E o Santos foi eliminado ao empatar por 1 a 1, tá? Foi 0x0 o primeiro jogo, esse aí foi 1 a 1 jogo de portões fechados. O Santos massacrou, massacrou, massacrou e nada. O Fluminense também massacrou, massacrou, massacrou e parou no goleiro do Antofagasta. Eu não vou botar a enquete, não, Eu vou falar, falar dos jogos de hoje. Hoje nós temos, também na nação americana, Monagas da Venezuela e Royal Paris da Bolívia. E Raça, que esse jogo promete. E Corinthians, tá 1 a 1 hein? Lá no estádio Pere, Previdente. Juan Domingo Perón. E agora eu vou botar a enquete do Corinthians. Contra os, o time do Racing que vai jogar com as reservas. Porque ele lidera o campeonato argentino. Quantos reservas do Racing, o Corinthians vence na Argentina ou empata por mais de um gol para avançar na segunda fase da Sul-Americana. Ou seja, vai se dar bem na Argentina? Vamos ver o que, é que o pessoal acha. Não. Muita gente torcendo contra. 69%. Eu vou dar o Atlético... É, parece que tem tarefa mais fácil, hoje na Libertadores. Ele avançou para a próxima fase. Mas vamos falar aqui com o nosso pessoal. Vamos ver o que, é que o pessoal está dizendo. Os policiais militares que tanto apoiaram o Coiso agora já reclama da reforma da Previdência. Paulo de Mogi, Lula livre, pede, fala que assiste sempre o seu programa, o Félix de Crato no Ceará. Cláudio Dom Camilo, da Cantina dos Boêmios. braço um abraço para vocês, aí em Arujá. Creuza de Osasco, Zé de Abreu presidente. É, está tá, tá dando certo. É, Zé de Abreu dá um banho nessa corda, diz o, a Valmira do Grajaú. Edson Lima, autor na Praça Butantan. Reconheço Zé de Abreu presidente do Brasil. Sábio José de Abreu, Domingos Valdo. Evaldo e Valquíria de Cambuci... Cadê o Queiroz? E cadê o Adriano? Nós temos que cobrar também, viu? Eles são lá de Cambuci... Renato de Santo André... Rubens da Vila Madalena... É a CPI da Previdência... Vai sair, é muito importante, vai... Josi e Júlio da Vila Marari... Treinamos rápido na academia... Para ouvir seu programa... Somos seus telespectadores e ouvintes... Você pode ouvir na Rádio Brasil Atual... Você pode... Pegar no aplicativo da TVT... Entrar no, no Ultrajano no, no Face, entrar no YouTube da TVT, e aí você pode acompanhar. Em, em Brasília, em Salvador e no Rio de Janeiro, você pode acompanhar o papo com Zé Trajano. Quanto tempo? 3x0 acabou. Acabou Barcelona 3, Real Madrid 0. Lá em Madrid. Com esse resultado, o Barcelona passa a final da Copa do Rei. E o Real Madrid, mesmo jogando em casa, e com o Vinícius Júnior fazendo um belo primeiro tempo, espirrou. Tá? É, deixa eu ver uma coisa. Sábado eles voltam a se enfrentar. Dessa vez pelo Campeonato Espanhol. É uma chuva de Barcelona e Real Madrid. O Barcelona lidera o campeonato, tá? O Real Madrid está em terceiro. Bom, gente, eu abri hoje o programa homenageando uma grande cantora, é, a Mônica Salmas. No início do programa, a gente botou uma palhinha né, de uma música do Paulo Vanzolini, ela acompanhada pelo Nelson Aires e pelo Teco Cardoso. Mas a música que ela vai cantar agora para a gente é uma das músicas mais belas do Cancioneiro Popular. Ela é acompanhada de novo pelo Nelson Ares, mas uma obra-prima do, do Chico Buarque e do Edu Lobo, Beatriz. Ao som da aniversariante do dia, Mônica Salmado, que faz 48 anos hoje, o Papo com Zé para por aqui e volta amanhã. Você fica agora com o seu jornal ao vivo. Então, olha que delícia, Mônica Salmaso para terminar em grande estilo o papo com Zé de hoje. Um abraço e até amanhã. Que ela é triste.